Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal, Toninha Taróloga. Para quem não me conhece, meu nome é Toninha. O tema de hoje é dia de bruxismo, né? Vamos ver qual o seu maior poder de atração. Vamos ver qual o seu maior poder de atração? Gente, por gentileza, eu peço que vocês curtam, compartilhem, se inscrevam, tá certo? Em todos. Deixe os seus comentários e eu sou muito grata de coração. Vamos lá? Dia de bruxismo, né? Vamos ver aqui qual o seu maior poder de atração. Qual o seu maior poder de atração? Eu vou colocar outro que eu coloquei, vou trocar aqui. Me deu intuição, eu vou trocar. Vou colocar esses. Quis trocar, mas tá bom, né? Olha, gente, a número 1 é o budinha roxo, a número 2 é o budinha azul e a número 3 é o budinha amarelo. Pause o vídeo se tiverem alguma dúvida, certo? Dia de bruxismo. Vamos ver? Qual o seu maior poder de atração? Vamos ver qual é o seu maior poder de atração. Qual o seu maior poder de atração? Bom, o seu maior poder de atração é ser uma criança alegre, uma criança que gosta de fazer transformações, é uma criança que aqui fala de criança, certo? Você, aqui me aparece como urso, né? Mas o urso é aquele urso que gosta de fazer movimentos, gosta de estar alegre, de estar satisfeito, porque o urso fala também de uma pessoa possessiva, ciumenta, certo? Mas a criança também tem um pouco disso, né? Quando ela ela tem um pouco de ciúme dos seus brinquedos, tem criança que tem aquele ciúme de brinquedo, né? Das suas coisinhas. Então fala também que seu poder de atração é esse seu lado, né? Esse lado de alegria, de felicidade, de brincar, sempre alegre, né? É uma pessoa super calma, né? É o inverso do urso, né? O urso ele hiberna também, né? O urso ele é mais agressivo, mas nesse caso aqui não. Nesse caso aqui eu vejo como esse urso ele é um urso que gosta de paz, gosta de tranquilidade. Esse é seu maior atração que você tem é de ser uma pessoa que está sempre transformando, né? Transformando, buscando novidades, certo? Fazendo transformações, fazendo mudanças. Se vocês estão tristes, né, por algum motivo, vocês não ficam. Por quê? Porque vocês logo em seguida vocês já muda, vocês não querem ficar triste, mesmo tendo pedra no caminho, mesmo tendo problemas, dificuldades, mas você sabe, faz acontecer, né? Brincar, você leva as coisas com mais alegria no coração, transforma as dores em alegria, em satisfação, porque as dores vão-se embora quando você passa a agir com mais alegria, com mais brincadeiras, transforma as dores em alegria, tá certo? Essa é o seu poder o seu poder de atração, tá bom? Vocês não ficam tristes, vocês passam por cima da tristeza e vai viver, vai brincar, vai fazer mudança, vai passear, vai viver a vida, não se deixa abater pela tristeza. Para quem escolheu a número 2, o budinha azul, dia de bruxismo, qual o seu maior poder de atração?
Qual o seu maior poder de atração? O seu maior poder de atração sabe, é aquele lado de força, né? Porque também saiu o urso aqui nessa carta, né? O urso, ele também desbrava as montanhas, ele não consegue ficar parado, né? Ele consegue escalar a montanha para poder chegar até no topo, né? Aquela pessoa que tem força de poder, aquela pessoa que tem coragem, que vai à luta, busca para o que quer, né? Tanto na parte financeira como na parte do amor, né? Aquela pessoa que consegue transformar as dores também, porque aqui também tem dores, né? Consegue transformar as dores, as melancolia e transformar em vitórias, né? Querendo viver a vida. Por quê? Porque essa pessoa, ela é uma pessoa forte, é uma pessoa que como ela é uma pessoa que gosta de suas raízes, gosta de conseguir ter uma vida financeira melhor, famílias, só que essa pessoa às vezes ele age, né, com um pouco de autoridade, né? Então o que ele faz? Qual o poder dele, né? O poder dele é aquela pessoa que corta as árvores, quando você poda, né? Ela cresce novamente, então você vai cortando e ela vai crescendo. Então essa pessoa ela vai tirando as dores, vai cortando todas as dores que tem nas relações pessoais, nas relações de marido e mulher, né, de amor, de companheirismo. Todas as dores, essa pessoa tem força para lutar, ela consegue lutar e ter vitórias. Então, o seu maior poder é isso, é o poder de transformar, né, de fazer a transformação, de não deixar se abater. Então, o que acontece, né? Vem sorte, vem alegria, vem prazeres, certo? Essa pessoa está sempre em busca de tirar tudo que vem trazendo de dores, ele transformar. Tem vitórias, né? Tem alegria, por quê? Porque ele consegue transformar as dores em alegrias. Ele consegue ter vitórias em pequenas dificuldades, algumas dores que deixam você triste, deixam você lá no fundo do poço, você consegue transformar, porque a carta da cruz, ela fala de tristeza, de dores, de karmas, né? Pode ser algo que você traga de outras vidas, mas nesse caso aqui, né, dia de bruxismo, qual o seu maior poder? É esse, é de você transformar as dores e pequenas dificuldades que você venha a fazer, você tem força, as pessoas a ver vocês como uma pessoa de força, de coragem, não se deixa bater, corta, né? Corta o que tiver na sua frente para conseguir o que vocês querem, ter vitórias, ter transformações, né? As dificuldades não vai barrar vocês, então é esse o poder que vocês têm, tá certo? E atração. Que as pessoas sentem que vocês são as pessoas que têm força, têm coragem, não se deixa bater, tá bom? Para quem escolheu a terceira opção. Dia de bruxismo, qual o seu maior poder de atração? Dia de bruxismo, qual o seu maior poder de atração? Bom, o seu maior poder de atração é uma pessoa que luta, que tem garra, busca conhecimentos, certo? Conhecimentos para conseguir no seu trabalho, pode ser qualquer tipo de trabalho, né? Que vocês
querem, vocês conseguem. São pessoas que também guardam seus segredos, não revelam, certo? É uma pessoa que é mais reservada, certo? Esse é o maior poder seu. É uma pessoa que vai em busca de renovações, de transformações. É uma pessoa que não fica parada. Também é uma pessoa espiritualizada. É uma pessoa que traz sorte para a vida de quem estiver perto. É uma pessoa que luta, que não fica parado, certo? É uma pessoa bastante intuitiva. São pessoas que às vezes também têm dúvida, né? Como em qualquer pessoa, né? Toda pessoa tem dúvidas de alguma coisa, né? Mas as dúvidas que mais bate nessa pessoa são sobre trabalho, sobre dinheiro, como investir, como ter algum processo, algum progresso na matéria, né? Com dinheiro. Também não consegue guardar, né? Segredo. Aliás, tem que guardar segredo, né, para as finanças, né? Aí vocês ficam em dúvida se vocês contam ou não. Então vocês são as pessoas que têm comunicação, que recebem bastante comunicação com as pessoas, são pessoas que recebem também algum comunicado, vão receber algum comunicado, são pessoas que estão sempre em busca de resolver algo que seja, aqui fala mais na parte material, viu gente? Tá falando mais que a pessoa é uma pessoa que vai em busca, que ela corre atrás, que ela não fica parada, é uma pessoa que mesmo tendo dúvida, mas ela consegue transformar as coisas delas, né, a vida dela, na parte material, ela consegue resolver. É uma pessoa que ela está sempre, se ela fica parada, se ela ficar desempregada, ela coloca currículo, ela não consegue ficar parada, ela vai em busca, certo, de trabalho. Ela é uma pessoa que gosta muito de ter bem-estar, certo? Tanto para ela como para as pessoas que convivem com ela, certo? É uma pessoa bastante intuitiva, sim, é uma pessoa muito intuitiva, mas por ela gostar muito de ter a parte de bens, né, que ela luta muito para ter sua estabilidade financeira, essa pessoa também ela é um pouco briguenta, sabe? Ela é um pouco briguenta, ela também busca as coisas, ela briga com garra, sabe assim, aquela pessoa que corre atrás com garra, briga pelo que quer, pelo que tem vontade, pronto. Não no sentido negativo, mas ela briga mais no sentido positivo. É uma pessoa que gosta de brigar, mas no lado positivo. É uma pessoa espiritualizada, sim, certo? É uma pessoa que ela consegue fazer as coisas também para conseguir. Ela também faz até algumas orações, viu? Para conseguir também na parte financeira, viu? Ela é uma pessoa que tem um pouco de intuição, é uma pessoa que ela é um pouco meio bruxinha, viu? É um pouco meio bruxinha, tá aqui, ó, o envelope ela fazendo, olha aqui, ela é intuindo, certo? E aqui a magia, tá certo, gente? É uma pessoa que ela também tem as mãos boas para fazer algum tipo de oração ou magia para também na parte do dinheiro, tá certo? Essa pessoa, ela é uma pessoa que tem um pouco de magia dentro dela, tá certo? Ela consegue fazer e dá certo. Tá aqui, achei um bruxinho ou uma bruxinha aqui, tá certo? Fazendo bruxismo. Bom, essa a maior atração dessa pessoa, né? Uma pessoa que tem dentro dela a intuição, ela quer as coisas, ela consegue nos bens materiais, certo? Ela corre atrás na parte material, ela corre atrás, ela não fica parada, certo? Bom, gente, muito obrigada de coração.